aqui, o estado do Rio, como a gente viu, ultrapassou a marca de 3 mil mortes por coronavírus. Mas, nessa situação, o governo do estado e a organização social responsável pela construção dos hospitais de campanha não se entendem sobre o cronograma de entrega das unidades. Isso com centenas de pessoas no Rio numa fila esperando por uma vaga num leito de hospital. Rogério Coutinho vai trazer para a gente os detalhes do que está acontecendo aqui no Rio de Janeiro. Rogério, bom dia. Oi, Ana, muito bom dia a todos que acompanham aqui o Bom Dia Brasil. Olha, os 7 hospitais de campanha aqui do estado seguem com atrasos no cronograma de inauguração. Todos foram prometidos pelo governador do estado, Wilson Witzel, para o dia 30 de abril. Mas apenas o do Maracanã, que está aqui atrás de mim, está funcionando e ainda assim com metade da capacidade. A Secretaria Estadual de Saúde informou que em breve deve divulgar um novo calendário, um novo cronograma de inaugurações. Nós tivemos acesso, Ana, a um cronograma enviado pela organização social IABAS, responsável pela construção e gestão dos hospitais, à Secretaria Estadual de Saúde. O documento prevê a inauguração dos hospitais de São Gonçalo, na região metropolitana, e Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense, para esta quinta-feira. Mas o estado não garante que as unidades estarão prontas nestes prazos. Apenas a segunda parte do Hospital do Maracanã, aqui atrás de mim, tem previsão de inauguração total para essa próxima sexta-feira. No momento, o estado do Rio tem mais de 600 pessoas aguardando por um leito de UTI ou de enfermaria. Volto com você, Ana. E pelo jeito, aguardando indefinidamente, sem saber quando isso vai ser resolvido, Rogério. Obrigada pelas informações.